plano B. Pode passar. Tomou tiro, um. Nossa, passou 3L, 3L, 3L. Tomou tiro outro. Tomou tiro outro, tem 3 tagueados. Comenta aí. Pode ir já. Nossa. Mentira do caralho. Ai, que... Nossa! Fudeu-me, patrão. Traz uma, mata o Madir. Nossa, que isso? Tira a cara, tira a cara, você. Nossa! Ai, caralho! Tomou tão bem, viado! Ele tocou 6, quase tirou bem também, viado. Droga uma aí. Bem fortinho, né? Cara, se você tá cansado de vender as suas skins por menos de 50% para grandes lojas, ou mesmo tentar achar uma skin legal e pagar um absurdo 80, 90% por elas, não pule esse vídeo e eu vou te dar a melhor dica de todas. Aqui embaixo vai ter o link do maior grupo do mundo de feira livre de skins, onde você pode comprar e vender itens de skins direto das pessoas 100% grátis, sem cobrar taxa alguma. Você só vai precisar acessar esse link. Não se esqueça de participar dos 3 grupos e você vai estar concorrendo ainda, além de ganhar dinheiro, comprar mais barato e vender por um preço justo, você vai concorrer a sorteios todo mês. Se você estiver participando do grupo do Facebook, do grupo reserva do Facebook e do grupo do Telegram. Ai, peraí, cara. Bombeiro. Que isso? Tô até por cima da torre. Tem um bombeiro, tem bombeiro, tem bombeiro. Um liga CT. Vai sair liga CT em instantes. Boa minha time. Tem mais um voado, velho. Meu Deus. Ai, PUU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 
Nossa, joga demais. Meu Deus do céu, que round foi esse, velho? Meu Deus do céu, cara. Que foi? Vou tentar do buraco. Tô vindo esse cara. Tô no B. Do plant. Tem, tem mais. Chegando por trás. Dá smoke, maroto. Cuidado. Morreu, morreu. Beleza, beleza, beleza. Cinco cap, por favor. I saw only one. That's it. Nice. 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 I'm just dead, like... What the... Nice, man! That was so cool. Oh, azul e um... Ah, não. Bomb. Toma, tá na hora de morfar. Eu falei! Tá na hora de morfar, nós morfa, fi, tá? Ah, Power Ranger é vermelho. Caralho! Vai, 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 vai. Buguei. Vou smocar o cimento direto, cara. Nossa, puxa daqui. Nada aqui, nada aqui, nada. KNG. Mais um do lado. KNG. Tá pra esquerda, KNG. KNG. Boa! Isso! Boa. Vamos, caralho. Peguei a liga, peguei o liga. Tem mais um liga na esquerda. Entrou azul, dois, mais um liga azul, azul. Uma meia. Tá na azul, velho. Ah, passou, passou. Meio morto. Cada saindo, pá. Forest, tá. Peguei. É o Forest, é o Forest Bomb. Eu acho que é o que eu peguei, não? Não. Nossa, tá bem cold. Caralho, velho. Nossa, vem com a roça. Meu Deus do céu. Tem um C4, C4 meio. Um cara B. Carroça. Ah, é. Carroça. Matei os 3 meio, C4 meio. Um tá pra B, cuidado da rota, Zé. Isso aqui é ruim. O DB voltou tudo, ele tá rato, ele vai esquina aí. Mira no rato, tá? Tá. Vou ficar na boca da janela. Já tem um rato. Acho que ele é. Nossa! Tá esquemeado. Tá pinando, tá pinando? Tá pinando? One HP, plant. Nice. Talk shocker. I wanna be. Là c'est l'embé, là c'est l'embé. 100% frère, 100%. Il va arriver CT. Nice. Well done. That's the highlight. É B, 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 vai B, vai B. Nossa, tem. Aonde? Matei 4 bases aqui, viu? Mas que é isso, pô? Nossa, que bagulho é essa, velho? Mano, nossa, acho que por isso que eu nunca vou comprar um. Beleza, hein? Que beleza, hein, rapaziada. I'm going under, né? Out B. Nice, Danok. Set, dead. Wow. F set. Less TV, I think. Mid. Top middle.
Nice. Ah, God. Você sabia que quando você perde uma partida no CS é devido a uma dessas três coisas? Os adversários eram melhores que você, seu emocional estava abalado, ou você poderia ter feito mais pelo seu time. É por isso que o Guia Global vai te ensinar a ler melhor seu adversário, trabalhar seu lado emocional in-game e, claro, com aulas dos melhores pro players do Brasil, você vai chegar no tão sonhado Global. Não perde tempo, acessa já, link da descrição.